Olá, boa noite. Está começando mais um plano de jogo aqui na TVE. E vamos aos destaques do esporte desta sexta-feira. De volta ao Brasileirão, o Grêmio tenta a primeira vitória sobre o Palmeiras no Pacaembu. Com desfalques no meio de campo, Colorado espera surpreender o Boa Esporte para assumir a vice-liderança. Derrotado em casa pelo Inter, Brasil de Pelotas tenta a reabilitação diante do América Mineiro amanhã no Horto. E uma entrevista sobre o campeonato estudantil do Rio Grande do Sul, que reúne mais de 3 mil atletas de 200 escolas. E vamos abrir o programa de hoje com futebol de salão, que esta noite tem bola rolando. Enquadra pelo menos seis equipes disputam uma melhor posição na tabela. Confere aí. Pela nona rodada da Liga Gaúcha de Futsal, hoje o América de Tapera enfrenta o Sobradinho. A partida está marcada para as 8 da noite. Em Boa Vista do Boricá, a Abel que encara a Cif de Ibirubá às 8h15. E em Caxias, no ginásio poliesportivo da Mundial, tem Clássico da Polenta. Atecel versus Bento Gonçalves Futsal. O jogo está marcado para as 9h30 da noite. O atual líder da Liga Gaúcha é o Atlântico de Erechim, com 19 pontos da quadra para o campo. De volta ao Campeonato Brasileiro, o Grêmio enfrenta o Palmeiras amanhã em São Paulo. A tendência é o tricolor mandar a campo a equipe reserva, já que está priorizando a Libertadores e na próxima terça tem jogo contra o Godoy Cruz da Argentina. E no sábado também tem Grêmio. O tricolor enfrenta o Palmeiras no Pacaembu. O Allianz Parque, arena do Palmeiras, será usado para um show de música. O Grêmio viaja a São Paulo com o desejo de quebrar a escrita de nunca ter vencido Palmeiras no Pacaembu. O tricolor deve pôr em campo um time reserva, contatando com a volta de alguns jogadores que estavam lesionados. É o caso de Léo Moura, Marcel Oliveira, Michael e Bolanhos. O Grêmio poupa seu grupo principal de olho no jogo de terça-feira contra o Godoy Cruz em Mendoza. Pela Libertadores. O Palmeiras, por sua vez, também terá ausência de alguns jogadores suspensos. É o caso do zagueiro Mina, o volante Cheche -Che e o Meia Guerra. O técnico Cuca do Verdão ainda não definiu se preserva mais algum titular, já que o Palmeiras também tem compromisso pela Libertadores no meio da semana, contra o Barcelona em Guayaquil. A gente fala de Série B. Depois da vitória em pelotas, o Inter tem dois jogos seguidos no Beira-Rio e um espaço de uma semana para treinar entre eles. Contra o Boa Esporte, amanhã, a meta é mais uma vitória para seguir na cola dos líderes. O Internacional enfrenta neste sábado o Boa Esporte, estádio Beira-Rio. O Colorado quer vencer para dar sequência à sua subida na tabela. O Inter, em caso de vitória combinada com outros resultados, pode chegar à segunda colocação. O time de Guto Ferreira não jogou no meio da semana e vem treinando forte para seguir vencendo. O zagueiro Vitor Costa, recuperado de lesão, volta ao time. A ausência é o meia Edenilson, que desfalca a equipe por questões contratuais. Em quatro jogos em casa, o Inter venceu apenas um, empatando outros três. O colorado quer mudar isso e voltar a mandar o Merah Rio. Já o time mineiro do Boa Esporte não perde a três jogos e vem para buscar um ponto, se possível. A partida está marcada para este sábado às quatro e meia da tarde. Já o Chavante, que perdeu para o Inter no Bento Freitas, tem um confronto parelho fora de casa. Mesmo assim, o time pelotense busca reação no campeonato. O outro gaúcho que entra em campo neste sábado é o Brasil de Pelotas, que vai a Belo Horizonte encarar o América Mineiro no estádio Independência. O Coelho, como é conhecido o time americano, não perde há quatro jogos. Está em quinto na tabela e quer subir para o G4. Já o Chavante faz uma campanha regular. O Chavante ocupa o oitavo lugar na tabela e busca a reabilitação depois da derrota para o Inter em casa. O jogo começa às sete da noite. E não para por aí o futebol do fim do final de semana. O único gaúcho classificado para as fases eliminatórias da série D do Brasileirão, o Zequinha joga domingo em Santa Catarina de olho em uma vaga na série C. Sábado, e neste São domingo, José, o São José de Porto, de Porto, de Porto Alegre, o Zequinha, enfrenta o Brusque em Santa Catarina. É o primeiro jogo da segunda fase da série D. Brusque e São José decidem no mata-mata quem segue adiante na competição. O jogo da volta é no dia 9, no Passo da Areia, e o Zequinha quer conseguir este feito inédito de passar para a terceira fase do brasileiro. O jogo começa às quatro da tarde. O assunto agora é velocidade. Para quem pensa que encontro de rebaixados e é apenas um duelo entre equipes que caíram para uma divisão inferior, não é. Olha por aí. Olha só o que vai rolar esta noite em Tarumã. Pois no tradicional circuito de Viamão tem encontro de rebaixados sim, logo mais às 9 da noite. E como sempre acontece no Racha Tarumã, todos os carros inscritos terão acesso à pista. E motorista de veículo rebaixado com acompanhante não paga os 20 pila do ingresso, disponível nas bilheterias do autódromo. Outra novidade desta noite é a exposição de modelos em área VIP. E como hoje é sexta-feira, é dia de agenda esportiva para o final de semana que está repleto de competições. Confere aí. E neste final de semana tem Campeonato Brasileiro de BMX em Campo Bom. Este é o principal evento da categoria no calendário nacional e conta com pontos para o ranking nacional e internacional UCI. As provas estão marcadas para a pista de BMX localizada no Parcão, Avenida dos Estados, em Campo Bom. A promoção do evento é da Confederação Brasileira e Federação Gaúcha de Ciclismo. De Campo Bom para Farroupilha, onde acontece a quarta etapa do Serra Kart Racing 2017, a competição começa a partir da uma da tarde no cartódromo de Farroupilha, na rua São Vicente. São várias categorias que disputam com premiação do primeiro ao quinto colocado. E no gaúcho de futebol americano, a decisão será entre dois times do interior... O palco da disputa será o estádio Presidente Vargas, Rua Ana Nery, em Santa Maria. Soldiers de Santa Maria enfrenta a Juventude o Futebol Americano de Caxias. Os dois vão repetir a decisão do ano passado. Ocasião que o Soldiers levou o título. Esta é a nova edição do Gaúcho Bowl, como é chamada a decisão. O jogo é neste sábado e começa à uma da tarde. Já pelo rugby, neste sábado, começam as competições nacionais pelo Super 8 principal. Competição Nacional de Rugby, o Farrapos de Bento, o único representante gaúcho enfrenta o Pasteur de São Paulo. O jogo é no estádio da montanha em Bento Gonçalves e está marcado para as três da tarde. Pela Copa Tupi, segunda divisão do rugby nacional, inicia sua fase classificatória e dois gaúchos entram em campo. O Serra Caxias Rugby vai a Chapecó enfrentar o Chapecó e o Brumers em Florianópolis, pega o Joaca. O San Diego e Charrua já estão classificados para a fase de grupos. O pessoal que curte o beat tênis se ligue para a segunda etapa do Quinto Circuito Alexandre Melo Bit Tênis. As inscrições vão até a próxima segunda-feira. Os interessados podem se inscrever pelo site www.fgtênis.com.br. E no plano de jogo de ontem, a gente falou sobre a participação do vôlei gaúcho. No campeonato estudantil do Rio Grande do Sul, o Sergues. Hoje a gente vai abordar os diversos esportes previstos nessa competição, que tem inscritos mais de 3.300 atletas de mais de 200 escolas de 45 municípios. No estúdio está aqui conosco o Marcelo Souza, que é coordenador do SERGES. Boa noite, Marcelo. Boa noite. Tudo bem? Boa noite. Como é que funciona a dinâmica do SERGES? O CERGS é um campeonato estudantil do Rio Grande do Sul, né? Que ele contempla 12 modalidades, entre elas modalidades coletivas e individuais, né? Nas modalidades coletivas a gente tem o basquete, o handball, o futsal e o voleibol. E nas individuais a gente tem tênis de mesa, atletismo, natação, badminton, ginástica rítmica e por aí vai, né? É, um, é uma competição uniesclusivamente para escolas, né? pode participar do CERGS escolas públicas e privadas, as escolas públicas participam nas modalidades uh, individuais, né? pois no, nas modalidades coletivas são contempladas através do, do Geres, do que é o Campeonato uh, do Estado para as Escolas Públicas. Uh, basicamente, o CERGS né, é dividido em oito regiões, né? uhum. porque não teria como a gente fazer uma competição que contemplasse todos numa única etapa, então a gente divide o estado em oito regiões, né? Os campeões regionais vão para a fase estadual e os campeões da fase estadual fazem uma seletiva única final com os campeões do Jergues que dá a vaga para a etapa nacional dos Jogos Escolares do COB, né? Que é realizado pelo Comitê Olímpico do Brasil. Sim. Os Sergues começaram no dia 24 de julho Isso. e seguem até quando, já que tem uma dinâmica é, bem calorosa? Tem prolongada. uma dinâmica, então o Sergs, ele vai aproximadamente até o final de outubro, né, porque na, em novembro a gente tem a seletiva em Brasília, né? para a etapa 15 Sim. e 17 anos. E nós temos em Curitiba etapa 12, 14 anos, né? Que são as etapas nacionais que a gente chama. Que legal. E a, a respeito desse trabalho que é feito, o objetivo não é só a formação de atletas, tem não, algo não. mais, né, Matilde? É, não, o Sergs, ele não tem como objetivo formar atletas de alto rendimento, né? O Sergs, ele serve para fomentar a prática esportiva nas escolas, né? Uma vez que hoje a gente vê que é, vários projetos de lei tra tramitando na, em no no governo para diminuir a carga horária da educação física nas escolas os períodos então a prática do sérgis vem para fomentar a prática de modalidades que às vezes estão uh, desaparecendo das escolas como o basquete O handebol é uma, handball, lástima, né? que é uma lástima. a educação física nas, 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 nas salas de aula sempre são vistas como é visto como uma disciplina menor do claro. que as outras então esses atletas que participam do sérgis do gergs e conseguem chegar numa etapa uh, nacional eles têm como oportunizar vivências de uh, esportes uh, na prática lá nos Jogos Nacionais com embaixadores olímpicos, né, que disputaram Sim. Olimpíadas, conviver com todo aquele cenário olímpico, uma organização. Isso faz com que cada vez mais a criança queira praticar o esporte é e aprenda atividade física para o seu dia a dia e não só para na, na prática de como okay. criança. Ok, obrigada né? pelos seus esclarecimentos e a abertura do Sergues é amanhã no 7. Aqui no Menino Deus. Muito obrigada. Obrigado, obrigado a todos. Cerca de 200 fisioculturistas disputam este final de semana na Sociedade Ginástica, em Novo Hamburgo, o Campeonato Gaúcho da Modalidade. A competição, uma das mais importantes do calendário oficial, se divide em 35 categorias. E eu estive lá conversando com alguns praticantes. Dá só uma olhadinha. Campeão estadual na categoria Men's Physique, o fisiculturista Lucas Escobar busca o bicampeonato este ano. Para isso, ele conta com o apoio de Diego Sesimbra, bicampeão brasileiro de fisiculturismo. É uma categoria onde é observado uh, não só a composição corporal, a massa muscular, mas também a estética, tá? Então essa é uma categoria uh, que se diz capa de revista que o homem tem que ser definido, sarado, mas ao mesmo tempo ele também tem que ter, demonstrar uma certa elegância. Eu tenho as melhores expectativas. Eu trabalhei duro para ser bicampeão gaúcho, né? E então eu só estou aguardando o momento de poder mostrar todo o trabalho que eu desenvolvi, né, com o meu mestre, o Diego. E só estou aguardando pelo, pelo momento. Em uma prova bem diferente está Igor, que vai concorrer pela primeira vez na categoria Bodybuilding Sênior, até 100 quilos. Nesta modalidade, os atletas treinam para desenvolver todas as partes de seu corpo e músculos, a fim de obter o tamanho máximo, mas de forma equilibrada e com harmonia. A mudança exigiu muito esforço do atleta. Foi quase um ano de, de, de preparação, na verdade, desde o último até agora, então foi um ano praticamente em função e a rotina é alimentação oito vezes por dia comendo treinos treinos todo dia o campeonato gaúcho de fisiculturismo é seletivo para o brasileiro que acontece de 14 a 17 de julho em São Paulo o evento é um dos mais importantes do calendário e mostra o potencial do Rio Grande do Sul para o esporte hoje o Rio Grande do Sul é um dos melhores estados do Brasil em termos de atletas de campeões e de nível técnico também a gente tem grandes treinadores também que estão procurando muita informação né a respeito de técnicas de treinamento existem no estado mais de 500 fisiculturistas federados e cinco competições oficiais a gente fica por aqui vem agora o programa panorama até segunda-feira tchau tchau